E aí, pessoal? Quem aqui é fã de Volta para o Futuro? Sabe aquele DeLorean icônico que marcou nossa infância? Então vocês não vão acreditar, mas ele quase nem existiu. Na ideia original do Robert Zemeckis e do Spielberg, a máquina do tempo seria, acreditem, uma geladeira. Pois é, o Marty McFly ia entrar numa Frigidaire antiga para viajar no tempo. Mas os diretores ficaram preocupados que as crianças poderiam tentar imitar a cena em casa e se trancar em geladeiras velhas. Por isso, eles mudaram para um carro. E não foi qualquer carro, né? O DeLorean DMC-12 acabou se tornando um dos veículos mais famosos da história do cinema. Aquelas portas que abrem para cima, o visual futurista. Impossível imaginar o filme de outro jeito. Se você curtiu essa curiosidade, deixa aquele like maroto e se inscreve no canal. Tem muito mais história interessante por vir. Ah, e comenta aqui embaixo. Você consegue imaginar De Volta para o Futuro com uma geladeira no lugar do DeLorean?